Should I dance or should I die? I can't decide. Passar pelo leão. Leãozinho, um dos mais legais de jogar. Foi rápido. Tá louco. Que demorou um tempinho pra esse jogo sair do beta, mas parece que ficou legal. Que isso? Caraca, um cara aqui. Não! Oxi! Ah, tem mais vida aqui, velho. Você quer uma vida cada um. Tchau. Que isso, mano? Encontraram tudo. Da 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 da.
Cry. Tem que ser logo a baleinha. Nossa, que mentira isso. That's a burn. Leão e a baleia. Pior matchup do leão de fogo. Para. Olha o drible dela. Eita, deixa eu ver que ver é pequeno. Mas nem é nem o tempo, a vida, velho. Perdeu uma vida tão besta com o tesouro. Oh my, eu amo Shinderu. Nani? Oh porra. Não, não, boa. Não, baleia babaca. Isso, fiz de brauzinha. Fiz de brauzinha.
marcou a baleia também, né?